Sejam bem-vindos ao magazine do Comitê Paralímpico de Portugal. Hoje abrimos com a cerimónia de entrega das Bolsas de Educação Jogos Santa Casa a três atletas paralímpicos e surdo-olímpicos e com as atividades do Dia Paralímpico Municipal de Braga. Colocamos ainda em destaque a vitória de Portugal no torneio europeu de handball em cadeira de rodas. No pavilhão dos Pousos, em Leiria, a Seleção Nacional de Handball em cadeira de rodas sagrou-se campeã do torneio europeu da modalidade, ao bater por 27 a Croácia na grande final. No final da partida, jogadores e selecionador eram o espelho da felicidade pela conquista de um feito inédito. Para mim é histórico, eu desde os 4 anos pratiquei a modalidade e em 2015 tive um acidente que tive de deixar de praticar handball. Depois, em 2012, tive a oportunidade de me juntar à equipa cá em Leiria, que é a minha cidade, para poder praticar a modalidade. Agarrei logo com unhas e dentes, muito devo também à APD Leiria, que é o meu clube, e para mim isto é um sonho tornado realidade. Era um daqueles sonhos que a gente tem arriscados, que eu posso agora arriscar, está concretizado, representar o nosso país, na nossa cidade natal, é uma coisa extraordinária. Estou muito contente e muito, muito orgulhoso de todo o grupo de trabalho. Estou felicíssimo mesmo, estou muito orgulhoso por ser português, por representar a seleção e sermos campeões. Por ter uma equipa ao meu lado que me ajudou a ser o melhor jogador e por sermos os campeões europeus. Temos um selecionador e uma estrutura que trabalha muito para nós e que nos dão as condições para percebermos o que é que temos que fazer e se fizermos o que o selecionador faz, nós vamos ser campeões, que é o caso. É um orgulho enorme, enorme ter estes atletas, trabalhar com estes atletas e conseguirmos o nosso objetivo. O nosso esforço é sempre compensado quando nós ganhamos e o espelho ganhamos hoje. Temos coisas que podemos ser melhor e vamos trabalhar para sermos cada vez melhores. A competição, que também contou com a participação das seleções da Holanda e Hungria, foi ainda um sucesso ao nível organizativo, reflexo da aposta da Federação de Handball de Portugal no desenvolvimento da modalidade. Um balanço extremamente positivo. De facto, nós temos uma grande seleção, mas sobretudo temos também uma organização e um empenho naquilo que nós dizemos sempre, que o handball deve ser para todos. Handball for all é uma das nossas marcas. E a aposta nesta seleção e no handball de cadeira de rodas é uma aposta muito séria, muito consistente por parte da Federação de Handball de Portugal e tem aqui o resultado. Para além da vitória, para além da competição, também uma festa, também um processo de integração, que é isso, no fundo, que todos queremos. Este era o terceiro e definitivo teste que a Federação Europeia queria fazer para passarmos a ter um campeonato europeu de handball em cadeira de rodas e, portanto, esta organização teve todas as condições daquilo que são as exigências exatamente a um campeonato da Europa. E, portanto, do ponto de vista organizativo, do ponto de vista desportivo, era difícil correr melhor e, obviamente, enquanto português, estou orgulhoso que Portugal tenha conseguido, à terceira tentativa, ser campeão europeu depois de ter ficado em segundo lugar nas últimas duas edições. O Dia Paralímpico Municipal de Braga levou à Escola Francisco Sanches mais de 700 praticantes, que experimentaram as 7 modalidades disponíveis. O evento, que contou com a presença da Vereadora do Desporto da Câmara Municipal de Braga, Samero Araújo, e do Presidente do Comitê, José Manuel Lourenço, teve ainda como embaixadores os atletas paralímpicos José Carlos Macedo e Domingos Vieira, e a Esperança Paralímpica, Márcia Araújo. É sem dúvida uma responsabilidade também, porque eu já referi isso várias vezes, que um dos meus objetivos de vida é ser referência para crianças e jovens que poderão um dia ser futuros atletas, tanto a nível paralímpico como olímpico, e é sem dúvida uma sensação especial estar aqui hoje e só tenho de agradecer a oportunidade. Estou muito feliz por poder partilhar a minha história com estes jovens e eu espero que esta mensagem tenha sido transmitida para lá deles também. Estou muito entusiasmado, principalmente ali, querem todos jogar, pronto, e é um bocado, às vezes é um bocado complicado
fazê-los entender que não podem jogar todos ao mesmo tempo. Mas sim, mas acho que, está, que eles estão animados e gostam do, estão a gostar do que estamos aqui a fazer. Eu acho que estas iniciativas têm de ser mais frequentes. Não pode ser só no dia da pessoa com deficiência. Tem que se fazer esse tipo de iniciativas ao longo do ano, que é para começar a haver mais conhecimento por parte da pessoa, da população em geral. As atividades decorreram sob a orientação de técnicos especializados das modalidades, que transmitiram os valores da igualdade e da inclusão pelo desporto a um público maioritariamente jovem. O desporto é um excelente meio de dizer a todos que realmente somos todos iguais, somos seres humanos, partilhamos valores que outras não conseguem partilhar, porque quando nos agarramos, quando nos abraçamos, quando estamos juntos em qualquer sentido e fazemos um convívio pelo meio desportivo, saímos mais realizados humanamente. E isto é uma coisa fácil de fazer. Mas para isso temos que lhes dizer, para olhar para o seu semelhante de uma forma igual. E estes dias, como o Dia Paralímpico, dá realmente esta mensagem. Que as pessoas que praticam desportos com deficiências ou cegas, que têm coragem de seguir os sonhos. Que apesar de termos algum tipo de deficiência, que podemos praticar desportos diferentes, adaptados à nossa deficiência, não é? Mas não quer dizer que com a nossa deficiência que não possamos praticar, que temos que conquistar os nossos sonhos apesar de tudo. Francisco Teófilo, coordenador do Dia Paralímpico, também deixou uma palavra no sentido de explicar o propósito fundamental do projeto. O grande objetivo, já todos, enfim, sabemos e temos dito variedíssimas vezes, que é acima de tudo dar a conhecer o que é isto do movimento paralímpico e o que é isto das modalidades. Será que eles são os únicos que as podem praticar e experimentar? Claro que não. Todos podem praticar as modalidades, por isso é que estão aqui hoje na bela cidade de Braga. A cerimónia de entrega das Bolsas de Educação Jogos Santa Casa, decorrida no Pavilhão do Conhecimento, premiou 46 atletas pelo empenho na formação académica, 13 dos quais das dimensões paralímpica e surdo-olímpica. A iniciativa, desenvolvida também em parceria com o Comitê Olímpico de Portugal, atribuiu aos atletas uma ferramenta fundamental para desenvolverem as suas carreiras duais. Mais do que uma dimensão importante, eu diria que é o preparar o futuro dos atletas. É isso que aqui está em causa. Por um lado, é o permitir que existam carreiras duais, no sentido das pessoas fazerem cursos e também de terem atividade desportiva, de alto rendimento, que é aqui o caso, mas por outro lado também de assegurar o futuro para as carreiras dos atletas. E eu acho que é aqui a grande mensagem, o grande contributo que os Jogos Santa Casa nos estão a dar. Um orgulho nesta parceria que a Santa Casa da Misericórdia estabeleceu com o Comitê Paralímpico, o Comitê Olímpico também, mas sobretudo também um orgulho pelo número de atletas já ser tão significativo o apoio ao longo destas 6 edições das Bolsas para a Educação e, enfim, haver cada vez mais também atletas paralímpicos a verem reconhecidos os seus méritos desportivos e os seus méritos académicos também. Estes atletas paralímpicos, atletas olímpicos, atletas do mais alto rendimento orgulham o país com o seu trabalho, orgulham o país com as suas participações desportivas e, portanto, o Estado e o Governo, particularmente, o que tem que fazer é, respondendo a essa dedicação que estes atletas têm ao desporto, responder com igual dedicação a criar as condições para que a vida deles no futuro possa estar garantida. Do nosso ponto de vista, era bom que ainda fossem mais, ou seja, a disponibilidade que temos é de apoiar muito esta iniciativa e, como diz, 46 atletas é um número que nos orgulha muito, obviamente, e que também nos responsabiliza, ou seja, é sinal de que este projeto faz sentido para os atletas, faz sentido para os comitês e, fazendo sentido para os atletas e para os comitês, faz seguramente sentido para nós e, portanto, que venham mais atletas, é isso que a gente quer, nós estamos cá para cumprir o nosso papel. O nadador Daniel Videira e a velocista Carolina Duarte
foram dois dos atletas paralímpicos que receberam a Bolsa de Educação e, já com o diploma e o troféu em mãos, salientaram a importância da iniciativa. Com as bolsas da Santa Casa, eu no meu caso já tinha uma licenciatura e mestrado em gestão, estava nesta área, e a Bolsa da Santa Casa já me permitiu alargar a minha área de estudos o ano passado em marketing digital, e este ano já vou no tour guiding, que acho que é a minha vocação, vá. E é de facto uma oportunidade que não tem descrição, é muito bom mesmo. Só treinar, só dedicar-se à carreira desportiva, eu acho que às tantas poderá ser um bocado, pelo menos para mim, sinto que não... Há qualquer coisa mais que eu preciso, o tal estímulo intelectual, vá. E conseguir e conciliar as duas para mim é importante, é essencial e é possível. Foi um grande ano, sem dúvida. No meu caso, eu fui ao Europeu pela primeira vez. Já treinava há muito tempo a alto nível tentar chegar a este objetivo. Consegui chegar ao Europeu e logo no meu primeiro Europeu tive a oportunidade de conquistar duas medalhas. Foi um ano espetacular. Em termos esportivos não podia ter sido melhor, foi mesmo muito bom. Agora recomecei a estudar. O meu principal objetivo é Tóquio 2020. Estou a pensar que o desporto é a prioridade número um. Mas ter estas pequenas oportunidades, que é um incentivo também ao estudo, permite-se conciliar as duas coisas, ou seja, estou-me a dedicar como desporto com a minha grande prioridade, mas ao mesmo tempo consigo procurar mais qualificações e no fundo é isso que eu procurei e isso foi um grande incentivo nesse sentido. Voltaremos em breve à sua companhia com todas as novidades do movimento paralímpico e surdo-olímpico. Jogos Santa Casa. O desporto tem todo o nosso apoio.